Alista vai divulgar o preço de frutas e hortaliças vendidas nas principais centrais de abastecimento de alimentos do país. A ideia é ajudar o consumidor a escolher os produtos mais baratos na hora de fazer as compras. Toma posse o novo ministro do Turismo, Henrique Eduardo Alves. E Pepe Vargas assume a Secretaria de Direitos Humanos. Veja também, setor de serviços do país cresce em fevereiro. E ainda nesta edição. Um serviço de emergência está disponível para quem corre perigo nas águas brasileiras. É o Salva Mar, que além de inspecionar embarcações, conscientiza tripulantes sobre a necessidade do uso de coletes salva-vidas. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Os brasileiros estão comendo de forma mais saudável. É o que aponta uma pesquisa divulgada esta semana pelo Ministério da Saúde. E uma novidade, a partir de agora o consumidor vai ter uma ajuda na hora de comprar frutas e hortaliças. Todo mês vai ser divulgada uma lista com os preços dos produtos vendidos em algumas das maiores centrais de abastecimento do país. O documento inédito vai ajudar o consumidor a escolher os alimentos mais baratos na hora de fazer as compras. O novo boletim da Conab faz uma análise detalhada do preço médio, da quantidade e da origem de frutas e hortaliças em 5 das principais centrais de abastecimento do país. São as CEASAs do Paraná, Espírito Santo, Rio de Janeiro, Belo Horizonte e a CEAGESP em São Paulo. Juntas, elas vendem 60% desses produtos no Brasil. Nesse primeiro levantamento, 10 itens foram avaliados: banana, laranja, mamão, melancia, melancia, maçã, alface, tomate, batata, cebola e cenoura. Segundo a Conab, esse novo levantamento vai permitir que o consumidor escolha o produto com melhor preço e qualidade, além de fazer a substituição por um similar quando achar necessário, no período de entre-safra, por exemplo. Os dados revelam que o preço médio do mamão foi o que teve maior aumento nas CEASAs de fevereiro a março desse ano. Já os preços da melancia, da laranja e da batata tiveram queda nesse período. Essas informações acho que levam na direção de balizamento de políticas públicas, de informação, tá? De comparação, por exemplo, com o mercado varejista, que normalmente são essas informações disponíveis. Podemos fazer um contraponto. Portanto, eu acho de extrema importância essa análise do mercado atacadista. O boletim também vai ajudar o produtor, que passa a ter uma referência mais precisa dos preços médios e das tendências de mercado na hora de escolher o que plantar. Esses dados, eles dão um padrão de informação muito, muito importante para que o produtor se planeje e se prepare para o enfrentamento do mercado, todos nós sabemos que não é fácil. CEASAs de outros estados e regiões do país devem integrar o levantamento nas próximas edições, de acordo com a Conab. Quando você tem você pode fazer uma curva, né, de preço, saber qual período do ano o produto está mais barato ou mais caro, aí você pode ajudar o consumidor. O boletim com a lista dos preços das frutas e hortaliças está na página da Conab, na internet. E falando em alimentos, as exportações do agronegócio brasileiro foram de quase 8 bilhões de dólares em março. Entre os destaques estão a soja, carnes, o café e os produtos florestais e os derivados do álcool e também da cana-de-açúcar. Estes setores foram responsáveis por quase 80% do total do agronegócio exportado pelo Brasil. E em fevereiro, o setor de serviços do país registrou destaque, com crescimento nominal, que é quando está embutido o valor da inflação, de 0,8% na comparação com o mesmo mês do ano passado. Este setor já acumula um crescimento de 1,3% no ano e também de 4,7% nos últimos 12 meses. Os dados foram divulgados hoje pelo IBGE. Tomou posse hoje o novo ministro do Turismo, Henrique Eduardo Alves. A cerimônia foi no Palácio do Planalto.
também o seu termo de posse. Henrique Eduardo Alves assume no lugar de Vinícius Lages, que estava na pasta do turismo desde março do ano passado. Atualmente sem mandato, Henrique Eduardo Alves foi presidente da Câmara dos Deputados no período 2013-2014 e por 44 anos foi deputado federal pelo Rio Grande do Norte. É minha tarefa de fazer do turismo cada vez mais uma agenda econômica, social e política do Brasil. A presidenta Dilma Rousseff afirmou que o novo ministro do Turismo assume o ministério com um grande desafio, a realização das Olimpíadas e Paralimpíadas do Rio de Janeiro no ano que vem. Faremos novamente, como temos construído ao longo dos últimos anos, uma forte parceria com a Prefeitura e o Estado do Rio de Janeiro, com o COB e o COI, com todos os atletas do país e com a sociedade brasileira, nessa parceria em que juntos, tenho certeza, faremos mais uma vez os melhores Jogos Olímpicos e Jogos Paralímpicos dos últimos tempos. A presidenta Dilma Rousseff também disse que o trabalho do novo ministro do Turismo passa pela consolidação do setor no país. O turismo é uma indústria não poluente, uma indústria rentável e de imensa importância para a geração de emprego, para a geração de renda, para a agregação de valor, para o desenvolvimento regional, enfim, para o crescimento do país. No Brasil, a indústria do turismo já responde por quase 4% do produto interno bruto e mantém cerca de 3 milhões de empregos diretos. Segundo a presidenta Dilma Rousseff, o turismo pode ainda ter um importante papel no reequilíbrio das contas públicas. Em especial nesse momento em que estamos realizando os ajustes na economia, ajustes para crescer. E que a indústria do turismo pode assumir um papel ainda mais relevante na retomada e na aceleração deste crescimento. E nesta quinta-feira, o ministro Pepe Vargas assumiu oficialmente a Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República. Ele foi nomeado para o cargo no último dia 10 de abril pela presidenta Dilma Rousseff. Formado em medicina, Pepe Vargas já foi deputado federal e ministro de Relações Institucionais da presidenta Dilma Rousseff. Quem quiser participar do Sistema de Seleção Unificada da Educação Profissional e Tecnológica pode se inscrever durante o período de 22 a 26 de junho. O SISUTEC é uma iniciativa que seleciona estudantes para o Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico e Emprego, o Pronatec. As inscrições devem ser feitas pelo site que aparece aí na sua tela. Servidores mais qualificados para o serviço público e o atendimento ao cidadão. Esse é o objetivo do programa ENAP em Rede, da Escola Nacional de Administração Pública. Os cursos de desenvolvimento técnico e gerencial estão sendo realizados em todos os estados brasileiros. A psicóloga Elke Fernanda trabalha há cerca de um ano no setor de capacitação e desenvolvimento de pessoas do Departamento Nacional de Infraestrutura de Transportes, o DENIT, em Brasília. Buscando se qualificar para o serviço, Elke se matriculou em 3 cursos do ENAP em Rede no ano passado. Satisfeita com os resultados, a psicóloga começa um novo curso em maio e diz que as aulas foram importantes para a criação de novos projetos em seu trabalho. Para dar um exemplo bem específico e prático, foi o plano, né? O plano de capacitação que a gente fez o curso aqui e a gente conseguiu montar o nosso plano, né, de capacitação aqui dentro do curso. Então a gente já saiu com esse produto já elaborado, né, esse produto pronto para ser executado lá no DENIT. A capacitação é extremamente importante, não só para ele ter segurança na execução do serviço dele, como que ele possa entender toda a gestão que existe dentro da administração pública e toda a consequência que tem o serviço pontual que ele presta dentro do governo. Os cursos são parcerias entre órgãos do governo federal e universidades, institutos e escolas de todo o Brasil. A estratégia reduz os custos de capacitação de servidores porque não há necessidade de enviar funcionários para treinamento em Brasília, já que 88% deles trabalham fora da capital federal.
As aulas tratam de temas essenciais para a administração pública, como planejamento estratégico e gestão orçamentária. E o número de turmas e de servidores capacitados entre 2015 e 2016 deve aumentar. Estamos saindo de uma realidade hoje de 9 escolas que mantêm uma relação de parceria com a ENAP e vamos chegar a 50 instituições. Estamos multiplicando por 5 o número de escolas que participam do programa. Até o final do ano que vem, a expectativa é que a ENAP, em parceria com essas instituições, tenha oferecido no mínimo 200 turmas nas 27 unidades da federação e que tenhamos conseguido capacitar pelo menos 6 mil servidores públicos federais. Quinze novas pistas de atletismo foram entregues no país. São espaços para ajudar atletas a treinarem para os Jogos Rio 2016. Nossa equipe foi conhecer uma delas em São Bernardo do Campo, em São Paulo. São 15 pistas de atletismo entregues em 11 estados do país. 9 delas já estão entre as opções oferecidas pelo Comitê Organizador das Olimpíadas para a aclimatação de delegações estrangeiras antes das competições. A gente vê com bons olhos, né? Criação de mais espaço para treinamento e para a realização de competições. Aqui a gente está aliando o treinamento e a competição. A gente vê com muito bons olhos isso. As pistas fazem parte da Rede Nacional de Treinamento, aposta do governo federal como legado de infraestrutura esportiva dos Jogos Olímpicos Rio 2016. Fazem parte da rede os 285 centros de iniciação ao esporte, as arenas construídas para os Jogos Pan-Americanos de 2007 e as novas instalações para os Jogos do Rio 2016, que formarão o Centro Olímpico de Treinamento, na Barra da Tijuca, em Deodoro. Além das instalações já entregues, outras 30 pistas estão previstas. Podem abrigar provas de corrida, saltos em altura, distância e triplo e lançamentos de dardo, martelo e disco. A pista de São Bernardo do Campo é um dos centros que vai receber equipes na preparação para os Jogos Olímpicos. É a Arena Caixa, um complexo de 30 mil metros quadrados de área construída e um dos mais modernos da América Latina. A arena foi entregue em março do ano passado. A arquibancada tem capacidade para até 1.500 pessoas. Neste outro prédio de 3 andares ficam áreas de aquecimento e salas de apoio. No espaço também há uma escola com 5.200 alunos que podem usufruir da nova estrutura. A instalação é resultado de investimento de R$32,5 milhões do Ministério do Esporte e da Prefeitura Municipal. Para a gente é muito importante ter um local para competir, um local para treinar. É fundamental para o crescimento do atletismo que seja indiscriminadamente oferecida essas pistas de bom rendimento no país. O exemplo desempenhado por atletas de alto rendimento proporciona um bom exemplo para os jovens. Os jovens se identificando com eles, também nós temos o fator socializador sendo executado paralelamente. A partir de hoje, os beneficiários do Bolsa Família já podem sacar o pagamento de abril. Neste mês, vão ser repassados R$2,3 bilhões para quase 14 milhões de famílias. Para saber em qual dia o benefício está disponível, é preciso observar o último dígito do número de identificação social impresso no cartão. Os recursos ficam disponíveis durante 90 dias. A presidenta Dilma Rousseff participou hoje das comemorações do Dia do Exército e destacou a importância da instituição no atendimento a vítimas de calamidades e missões de paz pelo mundo. A cerimônia de comemoração dos 367 anos do Exército aconteceu em frente ao quartel-general em Brasília. A presidenta Dilma Rousseff foi recebida com honras militares. Depois foi lida uma mensagem da presidenta Dilma Rousseff em homenagem ao Dia do Exército. No texto, a presidenta Dilma Rousseff afirmou que o Exército tem o orgulho e a confiança dos brasileiros. Segundo a presidenta, esse orgulho e essa confiança foram conquistados graças às ações de paz realizadas pelo Exército Brasileiro no mundo e também pelo socorro a vítimas de calamidades aqui no Brasil. O exemplo mais recente foi no socorro às vítimas da enchente causada quando o Rio Acre transbordou na capital do estado, Rio Branco. O Exército Brasileiro também atua na pacificação de favelas no Rio de Janeiro e foi decisivo para garantir a segurança nos eventos esportivos, como a Copa das Confederações e na Copa do Mundo no Brasil. Estamos presentes em todo o território nacional, levando muitas vezes o atendimento de necessidades básicas da população,
socorrendo as populações no momento de emergências e vigiando as fronteiras. Enfim, esse é o trabalho dioturno que nós fazemos, além de nos prepararmos para defender a soberania e a integridade do Brasil num caso de ameaça externa. Fora do país, o Exército Nacional tem presença marcante no Haiti, onde lidera a MINUSTAH, a missão de paz da ONU, que atua naquele país. No ano passado, nós completamos já 10 anos de força de paz e a presença do Exército Brasileiro reverteu uma situação que lá estava e nós logramos pacificar o país. Esse ano já deve haver eleições e nós acreditamos que logo o país estará maduro, pronto, para andar com as suas próprias pernas. Após a leitura da mensagem, foi feita a entrega de medalhas da Ordem do Mérito Militar a 265 personalidades civis e militares. Essa medalha é entregue a quem presta serviços relevantes ao Exército Brasileiro. Para encerrar a cerimônia, as tropas do Exército desfilaram para o público presente. Prestar socorro para quem está em perigo no mar, nos portos brasileiros e até mesmo em rios. Esse é o objetivo do Salva Mar, o serviço de busca e salvamento marítimo, realizado pela Marinha. O serviço de socorro para navegantes pode ser acionado de graça por telefone de qualquer lugar do território nacional e da costa brasileira. O número que aciona o Salva Mar é o 185 Emergências Marítimas. Salva Mar Sueste, Marinha do Brasil, bom dia. Eu estou aqui no meio do mar, o meu barco está entrando água aqui, está entrando muita água, eu não estou conseguindo tirar água do barco aqui. Tudo bem, São Francisco, estamos providenciando o socorro, o senhor mantenha-se calmo, qualquer necessidade o senhor pode fazer contato novamente. E manteremos o senhor informado. O serviço presta socorro a emergências como naufrágios, embarcações à deriva, pessoas caídas na água ou que adoeceram a bordo e embarcações desaparecidas. Para todo cidadão que navega, que está operando no mar, que necessite de um apoio, de uma emergência marítima, qualquer acidente, 185. É um telefone curto, é rápido, é fácil, 24 horas em todo o território nacional, dependendo da área onde você esteja navegando ou esteja observando uma necessidade, pode ser acionado. O comissário de polícia, Carlos Roberto, pesca em alto mar com o mesmo grupo de amigos há mais de 20 anos. O pescador conta que já passou por situações perigosas. Em uma delas, foi a existência de colete salva-vidas na embarcação que garantiu a sobrevivência de todos os tripulantes. No mar, a diferença é que você não pode largar o barco para ir embora, né? Quando o carro enguiça, tu solta, vai de ônibus, vai a pé, mas aqui não tem isso. Tem que ter o máximo de segurança, que é para evitar algum problema, até de a pessoa falecida, afogada. Dados da Marinha apontam que entre 2013 e 2014, o crescimento da frota de embarcações de lazer foi de mais de 6%. As embarcações amadoras cresceram 8% no mesmo período. E o número de mortos e desaparecidos nesses acidentes foi de 47% entre 2013 e 2014. Somente neste ano, até o dia 8 de abril, o crescimento do número de mortos e desaparecidos já havia chegado a 84% em relação ao ano passado. De acordo com a Marinha, nos últimos anos, os acidentes com embarcações vêm aumentando em comparação com o crescimento da frota. E entre as causas está a falta do uso do colete salva-vidas e o excesso de confiança. A maioria das vítimas tem o colete na embarcação, mas acaba não usando o equipamento. Todos têm que usar o colete. Muitas pessoas morrem sabendo nadar. A gente vê casos de pessoas que vêm a falecer fruto de um acidente, que são exímios nadadores, mas na hora do acidente as coisas nem sempre saem como a gente quer. É muito comum um acidente com uma moto aquática, um laser, que a pessoa perca os sentidos e vá para a água. O colete salva essa pessoa. E na hora de comprar o colete salva-vidas, é importante observar se o equipamento é homologado pela Marinha do Brasil, o que garante que o produto cumpriu os requisitos técnicos, passou por testes e atende a normas internacionais de segurança. Esse colete, ele tem essas fitas refletivas que permitem também que numa busca e salvamento ele seja mais facilmente visualizado. Contém também um apito, que é fundamental para que o usuário tenha atenção.
Para o capitão-tenente Pedro Leonardo Marcon, responsável pelas vistorias nas embarcações, outro requisito que garante a segurança das atividades marítimas é a formação adequada dos condutores, que devem ter conhecimentos específicos sobre o tráfego marítimo e os equipamentos obrigatórios. Uma pessoa habilitada, ela sabe todos os requisitos de segurança serem cumpridos, ela trafegar longe da praia, a respeitar os banhistas, ela sabe obedecer o tráfego entre embarcações, o RIPAM, que seria o nosso código de trânsito brasileiro, só que para água. E ela sabe que a embarcação tem que estar em dia com material de salvatagem, com colete, porque ela está segurando a vida de outras pessoas. Eu acho que tem que ocorrer em vários pontos do litoral brasileiro, porque acontecem muitos acidentes e isso incentiva as pessoas a andarem correta. Além dos mares, o Salvamar também atende em rios da Bacia do Paraguai e do Amazonas. Lembrando que o telefone do Salvamar, o 185, funciona 24 horas por dia. E hoje os Correios lançaram o selo dos Jogos Mundiais dos Povos Indígenas. A competição, que reúne etnias de 30 países, vai ser realizada em setembro, na cidade de Palmas, em Tocantins. O selo tem a marca dos Jogos, uma faixa com três cores que representam as famílias dos povos indígenas brasileiros. As cores remetem às matas, ao artesanato e à Mãe Terra. A tiragem de 600 mil selos será comercializada em todos os estados do Brasil. O selo pode ser adquirido nas agências dos Correios, na loja virtual e também na central de vendas à distância da instituição. Esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal no Portal Brasil. Para você, uma boa noite e até amanhã. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.